última peça é uma pequena peça agradável chamada Feira de Almas. It was kind of discovered back in the 1800s that Peter Warlock said it's music. Foi colocado na música, em música, em 1800. And it's so cute because it's about a man who's riding to the fair and he sees this young lady. Engraçadinho porque esse homem está andando numa feira e vê uma mulher. And as he becomes interested in the young lady, the birds who are watching everything encourages him and her on to do more and more. Então, e ele vê a mulher se interessa e daí ela, esses passarinhos vêm e encorajam eles a ficarem juntos, a conversar. So you hear the birds throughout saying hello and hello and goodbye and hooray as the birds. Então os passarinhos que vão estar falando oi, tudo bem, fiquem bem. Until they finally get to the fair and have a great time. E até que chega a hora que eles têm um tempo gostoso juntos. Ok. Oh.